tudo bem? Salve nação, beleza? Chegou! Chique! Família, não se esqueça, já deixa o like, se inscreva aqui na cabeceira, Caçador Fantasma. E você que não é inscrito, se inscreva aqui. E você que já é inscrito, já sabe, confere para ver se permanece inscrito. Família, e lembrando vocês, não estamos mais vendendo a KBC Móvel, mas a KBC Móvel ainda pode ser sua a pedido de vocês. Família, estamos realizando uma ação entre amigos. Família, por R$10, dia 30/12, às 19 horas pela Loteria Federal, você pode estar ganhando esse carrão aí, documento tudo certinho. Vamos mandar para qualquer lugar do Brasil no Cegonheiro. Você vai ter só o trabalho de comemorar e receber esse carrão da KBC, todo adesivado, envernizado. E assim, é um carro lendário da KBC. Família, assim, não precisa ficar assustado. Ah, mas será que é difícil? Não é, família. É muito fácil. Pedro, como é que as pessoas fazem para poder participar da ação entre amigos? Os links para vocês estarem adquirindo, boa sorte. Vai estar aqui embaixo, beleza? Tem um Telegram nosso para você estar tirando suas dúvidas. E o Telegram voltou. Sim. Então qualquer dúvida pode chamar a gente lá que a gente vai estar tirando a dúvida de vocês, beleza? Tem também o Instagram, que lá meu tio explica aí certinho como funciona, né? Isso. Saiba que o carro pode ser seu por R$10. Pessoal, e não vamos esquecer da Fernanda, a famosa bruxa de poder. Pessoal, ela faz tratamentos espirituais da linha de luz. Faz leituras espirituais e abertura de caminhos. É isso aí, pessoal. E tratamentos para saúde, prosperidade e amor. Família, leituras também de vidas passadas, entre outros. Pessoal, para sua consulta, o Instagram da Fernanda está aqui na descrição, aqui o Instagram dela. E também para mais informações, chame ela. Vamos que vamos. Família, já explicando para vocês, não estamos mais no local onde foi a investigação. Estamos aqui na casa de um amigo do Joe, né, Joe? Exatamente, João. É um pouco retirado, pessoal, que a chuva agora há pouco parou e nós procuramos abrigo aqui porque nós conseguimos sair do local lá. Verdade. Família, não chega a ser complexo, mas foi bem interessante tudo que aconteceu. As filmagens já praticamente terminaram. Mas é assim, família, esse local que investigamos, cara, é surreal o lugar, né? Verdade. É uma fazenda, vamos dizer, uma mansão, né? É um terreno. Ali, a gente chega a chamar de fazenda, Joe? O que seria ali? Mano, ali pode ser uma fazenda, mas é uma mansão, uma chácara bem gigante, isso. Pessoal, é assim, uma mansão praticamente de 3 andares, há mais uma casa lá. Então é muito grande o local. Mas assim, eu não vou dar muitos spoilers pra vocês. Eu acho que é isso mesmo, spoiler, né? Porque os acontecimentos que foram acontecendo ali foi coisas surreais, saíram um pouco fora do formato que nós costumamos gravar. Cara, a gente não pode estar falando. Sim. Mas assim, para vocês começar a entender a história, tudo o que aconteceu, porque assim, se prepare. Família, a partir de agora, fiquem com as imagens na chegada da KBC à tarde. E vocês vão ficar impressionados do que vai estar acontecendo no decorrer dessa história, mano. Isso aí. Vamos que vamos? Vamos que vamos, João. Achei que era cobra.
tamanho da piscina, mano. Era caro a casa do caseiro? Pode ser, João. Não. Você acha que não? Não. Será? É. Ou era tipo o comprimento da mansão mesmo? Posso falar a verdade pra você? Será que não são duas casas diferentes? Você achou bem, né? Isso. Tô, João? Foi lá dentro. Alô? Tem alguém dentro da casa aí, por gentileza? Muito grande, mano. Nós podemos entrar aí dentro? Quem é que tá aí? Ligeiro, gente. Vocês não pegaram o Ciro? Não. O Ciro ficou lá no carro. É... Não, peraí, peraí, peraí. Mas é barulho de estar derrubando a coisa. Não, tá lá dentro. Sério, achei que a gente tava derrubando alguma coisa. Ó, se nós estivermos atrapalhando, meu amigo, a gente se retira. Você quer falar com a gente? Nós não queremos atrapalhar. Nós somos uma equipe de filmagem, nós viemos para conhecer o local. Só dá um salve, Gleice, peraí. Espero nós, Gleice. A porta mexeu? Na sua frente? Nossa, mano. Mano, essa porta não tava fechada. Tá vendo? Essa porta não tava fechada. Você viu lá? E lá de baixo. Tem gente aí, não. Tem uma espécie. Eu vou
com o boi. Ou seja, tivesse cuidado. Não tem nada de pau, um pedaço de uma madeira. Alô? Alô? Por que é isso? Abre pra dentro. Tá nada? Dá um estalo. João. Um estalo, né? Tá madeira aqui, mano. Você viu? Já me moral pra pegar os aparelhos, mano. Vai só, vai só. João. Gás, pega a madeira aqui que eu fiz. Gás, pega a madeira. Gás, tá. Esse bagulho parece novo. Foi de novo. Ó, escutei um barulho de abelha. Não, tem nada. Tem nada. Aqui que tava o cara aqui, mano. Tem um buraco aqui no chão, João. Ai, meu Deus. Vê, gente, eu tô com os dois. Que é isso? Que não é pedra, que é isso? Que é isso, Deus? Eu acho que isso aqui é minério. Minério? Porra, que buraco é esse, mano?
tentar atacar fogo aqui, ó. Isso aqui não é aquelas pedras que coloca pra, assim, igual que em vaso, pra dar volume. Também, pode ser. Agora coloca o fundamento dela nessa casa. Chegou a morar algum, mano? Ah, João, chegou sim. Pelo menos nessa aqui morou, né? De baixo, não tenho certeza. Eu acho que morou sim. Cara, mas deixa eu falar um negócio pra vocês. Agora pra sério mesmo, é que, gente. Esse mexido aí, o que é isso aí, mano? Eu vou falar pra você, mano. Alguém. Sei lá, alguém falou que tinha alguma coisa escondida aqui. O cara veio aqui pra ver. Vieram procurar. Ou, antes de sair, o cara quebrou onde tava já meio escondido e foi embora. De duas mãos. Mas se fosse a pessoa em si, ó, o K2 tem um pico aqui. Ó, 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 K2, ó. Opa, boa tarde. Continua, foi só aí. Muito obrigado, você se aproximou aqui de mim aqui. Quem que é você que tá aqui perto da gente? E tentar tacar fogo ali, mano. Você é um antigo morador aqui. Ó, você pode ver que a porta aqui tá com... Queimada? Tá queimada. Essa daqui tá queimada. Ei. Parou, parou. Para pra não. Ó! João, vem embaixo. Vem comigo, vem comigo. Desculpa, mano. Vem, vem. Olha aqui. Cortinho ali, tem uma porta aqui. Bem forte, cara, agora não sei o que é, onde bateu. João, vem em cima. Pedro, volta. Vem, Pedro. Vem, Pedro, vem. Mano, que isso, cara. Falei em cima, mano. Falei em cima. Vem, vem pra cá. Essas batidas são o quê? São um sinal que nós somos bem-vindos, é isso? Essas bolinhas, ó. Elas acendem. Se você chegar perto delas, e você tem que tocar nelas, por gentileza, pode ser? Se você for o dono, toca no bolinho.
aqui pra mim? João, lá na frente. Não, e a energia aqui tá forte, caiu, tá esquisito. Ah, tá estranho. Tá muito... Alguma coisa aconteceu nessa casa. Você tá querendo que a gente saia daqui? Se for isso daí... Se for isso daí, ó... Toca na bolinha então pra mim. Aqui embaixo agora. Quem que tá lá em cima? Repito, quem que tá lá em cima? Nós vamos ficar aqui de noite, pode ser? Tá, tudo bem. É, tá tendo um barulho lá em cima, né? Batido. Aonde que bateu? Eu não consegui identificar da onde veio esse som. Lá em cima, lá pode ter sido a porta. Agora eu aqui não eu não acho que é a porta. Eu não acho que é a porta. Você não acha que foi também? Eu também não acho que foi a porta, não. Não, mano. A porta não. Não, não, eu porque não aonde a porta tá ali, não tem como ela bateu. Cara, eu tô achando estranho, porque assim, tá bem ventilado lá fora, tem bastante janela. Aqui dentro, abafado, tá abafado. Não tá gostoso, ar. E se a gente for na outra casa? Teria algum problema pra você? Ela tá bem mais deteriorada que essa aqui. Só a frente, mano. Só a frente aqui, ó. Eu virei a câmera ainda. Você tá lá na frente do Pedro ali, ó. Não, ele tá longe. Eu filmei ele na frente dele. Você tá lá na frente dele. Você tá andando aqui? Eu acho que eu sei o que você tentou fazer. Você tentou fechar a porta, né? Infelizmente demanda muita energia pra fechar uma porta. Você pode conseguir. A gente tá aqui pra te ajudar. Viu, Pedro? Sei lá o que pensar. Ele tentou, assim, pelo menos a ação de fechar a porta ele tentou. Nós vamos sair da casa por enquanto, a gente vai retornar de noite, tá? Pega ela, gente, ó. Pega as bolinhas. Cuidado, mano. O que foi isso? O quê? Eu não fiz nada, tô perto de você. Desculpa. Eu... Fala o que você viu, fala o que você viu. Mano, quando eu tava vindo pra cá, eu ouvi, tipo, meio que a parede rangendo, sabe? Tipo, parece que tava esfarelando. Sério? Sério. Parece que alguma coisa tinha forçado a parede. Mas você quer trincar alguma coisa, não sei se ia trincar alguma igreja, algum. Jesus. Sabe aquelas manifestações que o azulejo estoura? A câmera pegou porque eu não. Foi isso, mano. Mano, eu vou ter que dizer assim pra vocês, cara. Eu tô sentindo uma sensação de medo, cara. Eu não gosto de sentir isso. Em casa assim eu fico à vontade, cara, mas não tá sendo o caso aqui, cara.
Tá muito tenso. Não, não sei, mano. Não tô à vontade. Se a gente conhece uma casa de uma pessoa normal, assim, de uma vida normal. Agora, isso que tá acontecendo. Eu não sei dizer pra você, mas eu não tô me sentindo bem na casa, cara. E posso te falar? Você acostuma a ficar dentro dela. Eu já vi. Deu um recado do lado aí. Nossa, tá chegando. Já chegou. Foi, João. Que isso, mano? Que isso?